Olá, deixantes, e esse é o canal Bonitezas. O vídeo de hoje tá um pouco diferente, porque em vez de ensinar apenas uma coisa pra vocês, eu vou ensinar várias maneiras de vocês decorarem a parede usando apenas papel contact e fita isolante. É uma maneira bem barata de se decorar, porque esses materiais custam entre 13, 6, 7 reais mais ou menos. E são super simples de se achar. As inspirações eu peguei no Tumblr, então se você gosta dos quartos que tem por lá, é só continuar assistindo o vídeo. Se você gostar do vídeo, não se esquece de clicar no gostei, comentar aqui embaixo o que é que vocês acharam. E caso você ainda não seja um inscrito, não se esquece de se inscrever e ativar as notificações do canal para receber uma mensagem sempre que eu postar um vídeo novo. Então é isso, até a próxima! Antes de começar, uma dica muito importante é que você não pode esticar muito a fita isolante. Senão, como vocês podem ver no vídeo, ela pode perder um pouco da forma e na hora de colocar na parede ela pode ficar um pouco torta. E para essa primeira decoração utilizando a fita isolante, a ideia é criar uma cidade na parede. E como a minha cama é box, eu estou fazendo como se fosse a cabeceira da cama. Você vai usar a fita isolante como um mais ou como um X. E depois é só sair colando tudo na parede. Eu medi com minha própria mão, mas se você quer que fique tudo bem certinho, você pode usar uma fita métrica ou uma régua. Utilizando o papel contact, você vai desenhar e recortar vários triângulos em uma folha e depois vai aplicar na parede. Você pode aplicar como eu estou fazendo, ou você pode pegar a ideia 2 que eu dei aqui no vídeo e fazer uma parede cheia de triângulos. Se você gostou das ideias e do vídeo, clica no gostei e se inscreve no canal.